Correcto, estamos transmitiendo. Vamos. Puede comenzar, Valeria. Estamos transmitiendo en Facebook Live. El moderador dará inicio. Buenos días a todos los que nos acompañan. Reciban una cordial bienvenida de parte de la Sociedad Mesoamericana para la de la Biología y la Conservación, Capítulo El Salvador, Colegio Salvadoreña de Biólogos y el Instituto de Ciencia, Tecnología e Innovación de la Universidad Francisco Gavidia. Les damos la bienvenida a nuestro conversatorio y evento denominado Conversatorio Virtuales en conmemoración del Día Mundial del Medio Ambiente y el Día Mundial de los Océanos. Esperamos que nos acompañen esta mañana y puedan participar de esta actividad. Mi nombre es Valeria López, estudiante de la licenciatura en biología, pertenezco a la Asociación de Estudiantes de Biología de la Universidad del Salvador y me acompaña Rafael Salazar, quien pertenece de igual manera a la Asociación de Estudiantes de Biología. Nosotros moderaremos esta reunión y trasladaremos sus preguntas al expositor y trataremos de apoyar en lo que se necesite durante esta jornada, esperando que sea exitosa. Ahorita nos compartirán unas palabras el licenciado Alberto González, presidente de la Sociedad Mesoamericana para la Biología y Conservación, Capítulo El Salvador, y el presidente de la Asociación de Estudiantes de Biología de la Universidad del Salvador. Gracias, Valeria. Un gusto a todos. Profesor Robert Ball, un gusto saludarlo. Ignacio y demás colegas que han estado organizando este evento. Sean todos buenos días, agradezco su presencia en este importante evento. Principalmente quiero solidarizarme con las familias que perdieron todo en esa tormenta tropical Amanda, que el sábado por la noche nos golpeó fuertemente. La magnitud de la tormenta provocó el desbordamiento de los principales ríos del país y ha dejado un sinnúmero de familias damnificadas, daños materiales y más de 10 fallecidos. En este momento, pues nos encontramos nosotros actualmente en una emergencia nacional, sumado a la emergencia del COVID-19, que nos deja en una situación muy vulnerable. Pero a la vez nos recuerda también la importancia de la conservación de nuestros recursos y nuestros ecosistemas naturales. También como sociedad mesoamericana queremos solidarizarnos con los hermanos de Guatemala, Honduras, Nicaragua, ya que tenemos reportes que la tormenta tropical también les ha afectado muy fuertemente a ellos. Quiero comentarles que ayer por la mañana nos reunimos con el equipo que está coordinando este evento, este conversatorio, para discutir la posibilidad de poder suspender el evento
por lo sucedido en nuestro país, pero todos acordamos continuar porque creemos que este es un espacio que puede ayudar a los que se encuentran en casa como una oportunidad para la actividad durante el día, ¿verdad? Pero sobre todo para sensibilizarlos ante las problemáticas ambientales que nuestros países enfrentan y en la resiliencia que necesitan nuestros ecosistemas ante fenómenos naturales como el de la tormenta Amanda. Comentarles que este conversatorio se desarrollará durante todo el mes de junio como una forma de honrar, ¿verdad?, el Día Mundial del Medio Ambiente, Día Mundial de los Océanos y el Día del Biólogo Salvadoreño. Nosotros tendremos ponencias diarias que se han dividido en dos grandes bloques. Un bloque es alusivo a los ecosistemas terrestres y limnológicos y otro bloque a los océanos. Contaremos con la participación de ponentes magistrales nacionales e internacionales que en su conjunto nos acompañarán un aproximado de 7 países de la región, incluyendo Argentina, Chile, Brasil, Ecuador, Colombia, Estados Unidos y España. Quiero agradecer su asistencia a este evento en línea, ¿verdad? Y esperamos que disfruten de las ponencias que los científicos han preparado para ustedes. Por último, agradecer a las instituciones que han apoyado este evento, sin lugar a duda el Museo de Historia Natural de El Salvador a través del Ministerio de Cultura, que siempre está con nosotros en los eventos que hacemos, al Fondo Iniciativa Ambiental de El Salvador, FIAES, que también nos apoya en estos eventos, evidentemente a la Asociación de Estudiantes de Biología de la Universidad de El Salvador, son los estudiantes que están siempre proactivos por conocer y por aprender más, ¿verdad? Al Instituto para el Crecimiento Sostenible de la Empresa, ICSEM, que también nos está apoyando en este evento, y sin lugar a duda a la Asociación Paso Pacífico El Salvador. Agradecer al maestro Robert Barr por su tiempo. Sabemos que es complicado poderse coordinar más en un momento como este, pero estamos acá haciendo un esfuerzo para poder llevarles a ustedes esta importante ponencia. Muchas gracias a todos y espero que disfruten de esta jornada, que va a ser muy enriquecedora. Muchas gracias. Buenos días. Ahora procederemos a unas palabras dirigidas por el estudiante Ignacio Zabaleta, presidente de la Asociación de Estudiantes de Biología de El Salvador. Hola, buenos días a todos. Bien, como lo diría, mi nombre es Ignacio Zabaleta, soy el presidente de la Asociación de Estudiantes de Biología de la Universidad de El Salvador. Me complace daros la bienvenida a este evento o ciclo de charlas y ponencias denominado los conversatorios virtuales en conmemoración al Día Mundial del Medio Ambiente y Día Mundial de los Océanos, innovación para ecosistemas sostenibles. En primer lugar, quiero agradecer el extraordinario esfuerzo de la Sociedad Mesoamericana para la Biología y la Conservación, Capítulo de El Salvador, el Colegio Salvadoreño de Biólogos y la Universidad Francisco Gavidia a través del Instituto de Ciencia y Tecnología e Innovación, que en sus labores incluyen la difusión de conocimiento científico y estas no cesan ni se disipan. Al contrario, siempre proponen y sostienen la vanguardia de su menester frente al escenario actual ante la pandemia del COVID-19. También quiero aprovechar para agradecer a las distintas instituciones que han apoyado esta iniciativa y de las cuales yo represento orgullosamente a una de ellas. De mi parte no me resta más que extender mis más cordiales saludos y darles la bienvenida a este evento, no sin antes agradecer a cada uno de los presentes y al maestro Robert Ball por su disposición para brindarnos esta charla. Muchas gracias. Muchas gracias a ambos presidentes. Les agradecemos por sus valiosas palabras
Y procederemos a presentar, como mencionaba, al maestro Roosevelt de Almeida, del Centro Socioambiental OSA. El maestro Almeida es un biólogo brasileño graduado de la Universidad Federal Rural de Pernambuco. Es un educador ambiental, primatólogo, con maestría en conservación y manejo de vida silvestre por la Universidad Nacional de Costa Rica. Es fundador del Centro Socioambiental OSA y del Centro de Desarrollo Inclusivo OSA, que es una organización no gubernamental que promueve la participación de las comunidades en los procesos de desarrollo inclusivo y sostenible en la región sustentable del suroeste del Pacífico de Costa Rica y en países de América Latina y el Caribe. Coordina el Programa Permanente para la Conservación del Jaguar en el Bosque Tropical Lluvioso del Sudoeste de Costa Rica. Es miembro fundador de la Alianza Gato Andino, que trabajan para la conservación del gato jacobita en países de la región andina. Inició en 2011 el programa de ecoturismo accesible, promoviendo la participación de personas con discapacidad en las actividades del turismo rural y natural. Realiza una serie de proyectos socioambientales dirigidos por grupos vulnerables de América Latina y el Caribe. Además, cabe recalcar que nos acompaña su asistente Jenny Esquivel, que nos ayudará y le ayudará al maestro de Almeida. Ellos nos presentarán la exposición denominada Conservación Biológica Basada en la Comunidad, Modelo Etnobiogeográfico de América Latina y el Caribe. Procederemos a darle la palabra al maestro de Almeida para que se presente y nos dé un cordial saludo. Buenos días El Salvador, buenos días América Latina. Es una grande alegría volver a estar con El Salvador, un país que entró en mi sistema de estudio 2 años atrás, y da mis agradecimientos a la Sociedad Mesoamericana de la Biología de la Conservación, capítulo El Salvador, por esta significante actividad, a la Asociación de Estudiantes de la Universidad de El Salvador, al compañero Ignacio, por su persistencia y trabajo en conjunto con diversas organizaciones. Muchas gracias. En primer lugar, también como hacer un pequeño comentario sobre lo que está pasando en nuestro planeta, ¿no? Nuestro planeta es un sistema vivo, y como sistema vivo responde a las situaciones, a la circunstancia de un ser vivo. Entonces, muy lamentable la tormenta que está pasando Centroamérica en este momento, en especial El Salvador. Un sentimiento muy, muy fuerte a las familias que perdieron sus, ¿no?, miembros, y también los recursos materiales, ¿no?, que son muy importantes en este momento de pandemia. Muy bien. Vamos retomar el tema de conservación biológica basada en la comunidad. Yo estoy hablando de retomar porque ya es un tema que expuso tanto en El Salvador como también en diferentes países de América Central, de América del Sur. Algunos de los asistentes a este programa, a esta conferencia, seguramente ya escucharon este modelo de conservación. Pero siempre es bueno como retomar, porque es un modelo vivo, es un modelo que estoy siempre actualizando, porque me faltan muchos lugares, me faltan muchas provincias biogeográficas para asistir. Ok. Conservación biológica basada en la comunidad es un modelo que integra la participación comunitaria, ¿no?, las personas que viven en una determinada localización, ¿no?, en un determinado sitio geográfico, toda su parte cultural, social,
integrada à biologia, não à vida existente, à paisagem natural e biodiversidade, como também aos aspectos geográficos. Então, é uma integração que mais adelante vamos conversar. Passamos, por favor. A próxima. Ok. Como este modelo não nasce agora, esse modelo não é algo que apareceu neste momento. É uma história de vida, nasce aí atrás, não? Este diagrama mostra toda uma trajetória biológica de minha persona, de Robert Ball, não? Que vamos começar já em meus primeiros anos de biólogo em la Amazônia brasileira, toda a trajetória em várias partes de Brasil e também da América Latina, e finalmente chegando a Costa Rica e tendo a grande oportunidade de ter a Costa Rica como um laboratório vivo, não um laboratório socioambiental, onde eu pude desenvolver melhor esta observação deste modelo. Passamos? Próximo? Ok. Sempre me gusta fazer uma... Não, volvemos, por favor. Ok. Sempre me gusta fazer uma observação de... podemos volver a anterior? Ok, aí deixamos aí. Ok. Desde muito chico, sempre observei que teníamos como visão alguns seres místicos, não? Mitológicos, não? Dentro de nossos ambientes naturais, principalmente os bosques. Não? Eu venho do bosque atlântico da costa brasileira e claro, aí existe essa criatura que está ao lado de vocês direito, que é o curupira. O curupira é um ninho que cuida los bosques, um ninho que está sacando os caçadores, molestando a gente que está sendo deforestação. E este tipo de criaturas místicas eu venho observando em todos os países da América Latina e do Caribe. Não? São criaturas místicas que conservam, que querem proteger a natureza. Então, isto, a conservação biológica das comunidades é algo intrínseco, é algo que já está conectado com a vida cotidiana das comunidades da América Latina e do Caribe. Chegando a Costa Rica, acá no sul de Costa Rica, encontro a Cora. Cora é uma criatura mística da comunidade Nobe, que são os indígenas que vivem no sul de Costa Rica e Panamá. E Cora é uma criatura metade homem, metade jaguar, que camina em los bosques, também com a mesma meta, a mesma situação de outros seres místicos que encontrei em Latinoamérica, de proteger a natureza, de querer sacar os caçadores, a gente que está sendo dano à natureza. Não, assim como encontro em Colômbia, lá Madre Monte, não encontro em México, encontro em todos os países, encontro essas criaturas que estão intrinsecamente dentro das comunidades que vivem cerca a paisagens naturais e a biodiversidade. Próximo. El próximo. Ok. Então, se a história começa aí atrás, como eu digo, em uma oportunidade de expedição de um ano, não? Como biólogo recém entrado na universidade, passei um ano em la Amazônia brasileira e foi como abrir o mundo biológico e também o mundo social, não? Que faz uma relação muito próxima com a natureza. Este parque é Anavilhanas. Anavilhanas está no norte do Rio Negro, não, em um mapa. Logo você pode mirar Manaus, a capital da Amazônia, subindo o Rio Negro, e está este arquipélago fluvial.
incrível, que é o Parque Canavilhanas. E aí tive a oportunidade de estar com mirando este ambiente, analisando este ambiente com olhos de um recém-biólogo, nascendo um biólogo, não? Pero mirando este paradigma, não? Este de homem e natureza. Próximo. Bem, em este ambiente amazônico, encontro os tucanes, uma étnia indígena que vive nestes bosques, com uma relação muito antiga com o seu ambiente natural. Vocês miraram agora o ambiente de Anavilhanas, bosque tropical amazônico, e não se vê nenhum distúrbio aparentemente. Não? E estes tucanes, esta tribo indígena com 11 mil pessoas vivendo sobre este bosque e vivendo com uma harmonia, uma relação que podemos falar de total convivência harmônica com este ambiente natural. Pero neste mesmo ambiente amazônico, encontro outra situação. Próximo. Ok. Neste mesmo ambiente amazônico, miramos a Amazônia, o bosque amazônico, com outro tipo de intervenção humana, não? Comunidades humanas já com um processo tecnológico mais avançado, entre comillas, pero sim, onde o ambiente já não é tão parecido com o ambiente de Anavilhanas, não dessa área incrivelmente amazônica. E esta relação, não, homem-natureza, já é um pouco não tão harmônica como, não, excesso de caceria, mineiros, não, as pessoas que sacam ouro, pesca intensiva, ganaderia, não, uso de la madeira, comercialização, quer dizer, há uma dictomia, uma relação um pouco diferenciada dos tucanes que observei allá em Anavilhana. Próximo. Ok. Bem, então esta é a onde inicia, onde empieza a filosofia desse modelo conservação biológica baseado na comunidade, onde tuve a oportunidade inicialmente no ambiente amazônico de comparar ambientes sobre a Amazônia com diferentes contextos de uso e relação humana. Então, se a pergunta que este muchachito aí há 35 anos, não, caminhando na Amazônia, começou a questionar, não, como o homem se relaciona com seu ambiente natural e como nós outros podemos sacar proveito de relações harmônicas, não, comparando com relações não tão harmônicas, não, e ver como podemos unir, não, o desenvolvimento socioeconômico, não, cultural do ser humano, que é um desenvolvimento que não há freno, não? Estamos caminhando a esse desenvolvimento, mas temos que volver a observar os exemplos de convivência e de relações harmônicas e fazer esta integração, não? Então, se por aí nasce a ideia do modelo. Próximo. Ok. Então, este modelo observa os três parâmetros, não? Então, chegamos a sítio e observamos homem, natureza, biodiversidade associada e seu ambiente, seu espaço geográfico. Então, por isso eu unifiquei a terminologia etnobiogeográfico. É um modelo etnobiogeográfico, onde podemos fazer a integração de variáveis
etnológicas, não de homem, não em si, não, os aspectos desta relação homem com a biodiversidade e com o ambiente e seu espaço geográfico. Passamos, próximo. Ok, há uma definição, essa definição é muito muito ampla, não, pero CBPC é a manifestação de indivíduos, não, de famílias, de comunidades, de grupos organizados e também grupos não organizados, não? E essas pessoas estão fazendo atividades, não, processos que colaboram com a conservação biológica, diretamente ou indiretamente, não? E muitas vezes estas comunidades estão fazendo conservação e eles próprios não sabem que estão fazendo conservação. E nós outros que estamos afuera, tampouco podemos visualizar diretamente este processo de conservação. Pelo CBBC, este modelo é esta manifestação, não? Como as comunidades se manifestam em pró à conservação de sua paisagem natural e biodiversidade associada. Passamos. Próximo. Ok. Bem, há uma metodologia, não? Há uma metodologia para entrarmos em esse mundo da conservação e comunidades. Há uma metodologia e, particularmente, eu tive a oportunidade de estar em Latinoamérica, não? Estar em Brasil, que é um país continental, não? De conhecer os ambientes, os biomas brasileiros, da Amazônia, a Bosque Atlântico, ao Pantanal, não? Cerrado, Caatinga, Bosque Seco, os Pampas, no sul do Brasil. Quer dizer, há um país continental, Brasil, e também tive a oportunidade de expandir estas observações a outros países da América Latina. Então, se, o que nasceu aí em Amazônia, no princípio de minha carreira como biólogo, há muitos anos atrás, eu comecei a interpretar em todos os ambientes e países que eu pude visitar. Passamos. Próximo. Ok. Então, eu tinha que ter um modelo biogeográfico. Eu não sou biogeográfico, não? Então, eu tinha que ter um modelo. Então, eu busquei a um companheiro, não? A Morrone, que é um biogeógrafo mexicano. Ele tem este ensaio, que vocês podem consultar, não? Existem outros tantos ensaios biogeográficos de América Latina e El Caribe, pero Morrone, este mexicano, ele me hace mais sencillo observar a dimensão biogeográfica de América Latina e o Caribe. Ele simplesmente conjuga, integra fauna, flora, intervenções e hace como um modelo de biogeográfico de 70 províncias. 70 províncias biogeográficas. E sobre estas 70 províncias biogeográficas é que eu tenho aplicado este modelo. Em as 70 províncias biogeográficas de Morrone. Este ensaio que posteriormente pode passar e está disposto em internet. Passamos? Próximo. Ok. Então, se temos já uma visão biogeográfica, um parâmetro geográfico que estamos trabalhando, onde estamos trabalhando, pero necessitamos a orientação, necessitamos o apoio de outras disciplinas. Aí entramos com a antropologia, a biologia de la conservação, a ecologia de paisagem, a ecologia de poblaciones, manejo de vida silvestre. Então, a filosofia, inclusive. Então, há uma integração de muitas disciplinas dentro do modelo CBBC. Não? Temos que buscar
este apoio, não, em todas essas disciplinas para fundamentar o modelo CBBC. Então, é muito sencillo ir a la ecologia de poblaciones e estudar todos os modelos, suas teorias, não, a teoria de islas de MacArthur e Wilson, não? Então, buscar informações que fundamentem o que estamos proponendo como modelo latino-americano e caribenho. Próximo. Processos. Ok, os processos, não? Então, CBBC tem processos. E vamos entrar em um exemplo de uma das províncias que estudei, que estudo muito bem, que é a província de La Caatinga, não? Está no nordeste de Brasil. É uma zona que está fora da costa, mais interior do Brasil, como a 250 quilômetros da costa, entrando na parte nordeste do Brasil. É uma zona que conosco muito bem, porque foi uma das primeiras zonas que investiguei também como biólogo. E, bem, chegando em La Caatinga, Caatinga é o nome tupi-guarani, não da língua madre indígena brasileira, que significa bosque branco, não? Ca, não, bosque tinga branco. É o bosque branco, porque se observa que não há muito florescimento durante a maior parte do ano. Então, se tem este nome, Caatinga. Então, na Caatinga, eu comecei a observar esta relação do homem desde seu muito tempo pré-histórico, porque há muitas contradições, porque esta fotografia que mostro é uma pintura rupestre, não, de uma das áreas da Caatinga brasileira, que tem data como mais de 30 mil anos, quer dizer, contradiz toda a teoria da entrada do homem americano, não, asiático, ao continente americano, quer dizer, há muita contradição, mas sim, o homem tem uma relação com a natureza em este ambiente há muitos anos. Então, este processo histórico é muito importante no momento que entramos a uma província, não? Saber esta relação desde seu contexto histórico. Passamos. Ok. Então, entramos na parte biológica, não? É importante saber o que temos aí dentro deste ambiente, não? Quais são as espécies mais emblemáticas que você pode ter como indicadores, não? Então, está aí o armadilho, bola, não, que é uma espécie endêmica, a seriema, que é esta ave do lado esquerdo, a ararinha azul, que é um pistacídeo endêmico e considerado já em extinção, porque não temos mais na natureza. Temos como 40 indivíduos em zoológicos em todo mundo, que estamos fazendo todo um trabalho em Brasil de reintrodução, não? Espécies florestais endêmicas. Então, esse ambiente natural, biológico, temos que observar também dentro do processo CBBC. Próximo. Ok. E claro, não? Como eu sempre estou referindo a este ambiente, observar La Caatinga, esta província, como um ambiente geográfico, não? Seu relevo, não? Por como este tipo de bioma, com suas associações de vegetação, estão acondicionadas a esta geografia, não? Então, se há toda uma relação homem na biodiversidade e espaço geográfico. Então, se vamos entendendo um pouco mais o modelo. Próximo. Ok. Então, se já sabendo a metodologia que temos que aplicar ao modelo CBBC, não? Temos 70 províncias, não viajei a todas, todavia. Estou em meu número 32 das províncias, das 70 províncias biogeográficas em América Latina e o Caribe. Todavia me restam muito para conhecer. Mas vamos a exemplos, não? E ultimamente eu tenho
investigado as províncias biogeográficas de Colômbia. Não? Então, se chegamos a três províncias principais, Chocó, Cauca e Magdalena. Não? Então, se são províncias que Morrone me orientou em seu ensaio, e chego a Colômbia para ter como e mostrar a vocês um estudo de caso. Próximo. Ok. Então, se vamos a identificar, não, dentro dessas províncias, porque às vezes se relaciona uma província com outra, e me localizei na cordilheira ocidental. Colômbia, los Andes colombianos são muito particulares, porque ao sair de Equador se trifica, não? Então, há três cordilheiras: la ocidental, la cordilheira central e la oriental. Então, se eu me inclinei a trabalhar por toda a situação de logística, não? A trabalhar na cordilheira ocidental colombiana. Então, estou identificando um sítio em particular, porque não posso chegar à Colômbia em um solo momento e aplicar o modelo de imediato a todo o país. É grande, é complicado, não? E cada país, cada nação que hago la evaluação, há diferenças, não? Então, se estou em El Salvador, la situação é mais sencilla, entre comillas, porque temos províncias muito dinâmicas e diferenciadas, pero sim, é o tamanho, não? La extensão de las naciones e de las províncias interferem em esta identificação. Passamos. Maestro, só recordar que quedam 10 minutos. Ok, então vamos aí. Então, temos a análise. Como já volvendo, não? Já falando de toda a situação de Colômbia, das províncias, então se faz toda esta análise etnobiogeográfica. Passamos. Ok. Esta relação do homem, da cordilheira ocidental com seu entorno. Então, esta investigação é parte deste processo. Próximo. Igual, maestro, pode seguir, não se preocupe. Ok. Então, observamos a biodiversidade associada a esta condição humana e geográfica. Passamos. E, claro, buscamos os fatores geográficos que influenciam tanto em essa relação humana como em na distribuição biogeográfica de las espécies. Passamos. Ok, então se a metodologia nos pede alguns detalhes, não? Então se buscamos este cenário de atores locais e externos. Estamos falando da metodologia que se aplica no momento que localizamos uma determinada província e identificamos uma determinada zona desta província para ser a análise. Então, se atores locais, não? Então, se informantes claves, informantes aleatórios, não? E organizações não governamentais, organizações não organizadas e também instituições do Estado. Locais e externos, não? Então, esta faz parte da metodologia. Passamos? Ok, os informantes clave são muito importantes, aqueles que te identificam, não se chega ao sítio, porque te identificam que essa pessoa é clave, essa pessoa tem conhecimento, mas não se detengam a estes informantes claves. Os informantes aleatórios são importantíssimos, são as pessoas que encontramos em la casualidade do dia a dia em campo, não? Em tomando um café, ou em bus, em ativa dos caminhões, em transporte, caminhando. Esses informantes aleatórios são tão importantes como os informantes claves. Às vezes, muito mais. Não? Porque os informantes claves, às vezes, estão condicionados a te dar informação
que você está buscando. E os informantes aleatórios, não. É um conversatório, não, de café, e isso sai informações preciosíssimas para nossa análise biogeográfica. Passamos? Ok. Então, já falamos dos informantes aleatórios, a importância, não, de tomar café com o campesino, de comer aí com alguma agrupação indígena. Então, este conversatório é importantíssimo no momento deste diagnóstico que estamos realizando em este determinado setor geográfico. Passamos. Ok, as organizações, tanto organizações organizadas como também as organizações não organizadas. Me gusta muito, da mesma maneira que os informantes claves e aleatórios, as organizações claves e não organizadas. Então, se há grupos de mulheres, grupos de indígenas, grupos de ninhos que não estão organizados, mas que podem passar informações valiosas e te dar um contexto mais preciso de tua observação em campo. Próximo. As instituições. Não? Então, se buscamos a cooperativa de cafeicultores locais, mas também vamos buscar as grandes instituições que estão por detrás do meio ambiente, por detrás do sistema social do país, e buscar informações do que está passando, não? Esta integração de instituições e a atuação dessas instituições em esse determinado sítio que estamos trabalhando. Próximo. Ruta crítica. Muito importante a ruta crítica histórica, não, de este sítio em particular, não? Então, se em la cordilheira ocidental de Colômbia, tem, além de toda uma história, não, muito mais allá, não temos a posição de las guerrilhas, não, o momento de conflito bélico armado guerrilheiro que estava aí em cima deste ambiente com uma influência muito forte, não, um trabalho, todo um trabalho de análise etnobiológico, a influência das guerrilhas sobre a conservação biológica em determinados países como Colômbia, como El Salvador, México e outro, Guatemala, não? Onde esses grupos bélicos não governamentais tiveram um momento, não, histórico em esta linha, essa linha de base, não, que podemos relacionar a conservação. Então, se vem a guerrilha, vem o incremento da produção de café em toda a cordilheira, vem a criação de áreas silvestres protegidas. Então, se são linhas de base, não, de situações que passaram este determinado sítio historicamente. Então, isso é importante também fazer esta análise. Então, se vê que é muito complexo, não? Toda esta análise de CBBC. Passamos? Ok. Então, se chegamos às espécies, então, é muito importante fazer análise de objetos de conservação, não? Porque há sítios, e cada sítio tem seu objeto de conservação determinado tanto por organizações externas como por la própria comunidade, não? Então, se em la cordilheira ocidental, aí integramos as duas opiniões de organizações externas que determinaram que el oso andino, não, o Tremactus ornatus, é um objeto de conservação importante para este processo de análise. Passamos. Ok, então o osso andino está aí arriba, está no ápice, não, de toda esta pirâmide trófica e etnobiogeográfica. Então, se vê que o osso, sim, se presta
a ser uma análise de esta espécie, esse objeto de conservação em particular, e através desse objeto a ser toda esta segregação e análise sociobiogeográfica. Passamos? Ok. Dentro da metodologia CBBC, temos as ESAR, que são as evaluações socioambientais rápidas, não? Trabalhando tanto como investigação. Estou aí, nessa foto do lado esquerdo, estou aí no deserto de Atacama, no norte de Chile, e é complicado fazer uma avaliação, um diagnóstico social, porque as comunidades estão muito dispersas e estamos no meio de um deserto. Mas também se pode fazer uma avaliação socioambiental rápida, participativa, e também integrar as duas, não? Então, se faz a investigação, você solito em campo, se faz a ESAR participativa, integramos. Passamos. Ok. Aí vamos mostrando algumas figuras, algumas fotos de la investigação, de chegar em campo, você solo como investigação e fazer seus argumentos investigativos. O próximo. La participação um pouco complicada, não chegar a um sítio, claro, chegar de imediato a um sítio e fazer uma avaliação participativa é complicadito em alguns sítios, principalmente no contexto de um país que vem com uma situação histórica de guerrilha, então é complicado, mas sim, então se faz esse trabalho com as comunidades, a informação se amplia, não? Porque a comunidade tem a palavra, a comunidade tem a história, a comunidade tem suas relações diárias, a comunidade tem os convívios com a natureza e o ambiente. Então, a participação é totalmente necessária a CBBC, a este modelo. Próximo. Já estamos. Então, se buscamos todos os grupos que eu abri a vocês, aí comitê, gestores, os grupos de monitoreios, que apareceram nos últimos anos, não, em Colômbia, temos muitos exemplos de grupos organizados, comunitários, fazendo inventários, não, voluntários, então, organizações comunitárias. Passamos. As entrevistas, não, o conversatório, não, com a gente, não, que é importantíssimo sentar com a gente e desgrossar, sacar toda esta informação histórica, social, ambiental e biológica das comunidades. Então, esta entrevista direta com eles faz parte do processo metodológico de CBBC. Próximo. Então, se vem as análises, no trabalho com já participativo de mapear com eles, não, a gente vai mapear, vai falar seu espaço geográfico, porque às vezes é o espaço geográfico de uma comunidade, não é o mesmo espaço geográfico que estabelece os geógrafos ou o Instituto Geográfico do país. Não? Então, assim, cada comunidade tem seu espaço geográfico. Então, esse mapeio comunitário é muito importante. Passamos? Próximo. Toda a parte tecnológica, que eu não manejo muito, mas é importante integrar toda essa informação em mapas de sistema de informação geográfica. Passamos. Essa informação coletada, devolver à comunidade, devolver, reintegrar a informação com eles, explicar e perguntar se a informação coletada coincide com o que é a realidade local. Esta é uma retroalimentação importantíssima. Não passar a informação com a mirada do investigador, com a mirada de Robert Ball, não? Ele biólogo, mas sim retroalimentar essa informação com eles e perguntar: isto que está aqui é verdadeiro? Esta informação que coletamos em conjunto é verdadeira? Bem, se não é, modificamos. Este é o momento de modificar, não? Passamos. E, finalmente, a devolução. Devolver esta informação às comunidades, ao governo, às instituições,
de diferentes modalidades. Não? A devolução se faz em diferentes modalidades. Do lado direito, aí temos todo um trabalho de burros com quadrículas para ninhos. Isso é uma devolução de CBBC na Cordilheira Ocidental de Colômbia. Charlas, trabalhos específicos. Próximo. E, ok? Então, se vê todo um trabalho dirigido ao urso andino em conjunto com organizações que já estão trabalhando nesta área há muitos anos. Não estamos inventando nada novo. A Cordilheira Ocidental de Colômbia já é uma área bastante observada por organizações locais, como o Corredor Biológico Osso Andino, promovido pela Corporação Gaia, que tive a oportunidade e estou sempre grato por participar deste trabalho com eles allá em el Corredor Biológico. Então, sim, eles dão ferramentas, eles dão como mais força, não, fortalecer estes processos. Isto faz parte das devoluções. Próximo. Estamos já finalizando. Ok. Agora, depois de todo esse trabalho de 3-4 anos na Cordilheira, finalmente concentramos em um programa chamado Programa Hombre Biosfera Cordilheira Ocidental, onde reunimos toda essa informação social das comunidades que aí se chamam veredas, não, as veredas das comunidades que estão aí cercana ao osso andino, não, cercana a todo esse processo socio-etnobiológico, nessa mescla. Então, nasce esse programa que, a partir de agora deste ano, estamos impulsando em La Cordilheira, graças ao modelo CBBC. Passamos. Próximo. Ok, finalizando, dando as graças. Próximo. Aí está lá. Para qualquer informação, aí está a minha direção eletrônica, que é o nome da organização que presido há muitos anos, que é o Centro Socioambiental OSAR. Então, e aí está meu telefone particular para também qualquer outra comunicação. Este modelo é um modelo aplicado, é um modelo que está também muito associado a capacitações. Então, aí se mostra fotos de diferentes momentos de minhas capacitações em diferentes espaços de América Latina. E somente agradecer esta oportunidade de passar este modelo, que creio que é um modelo que, de verdade, integra o homem com a natureza de América Latina e do Caribe. Muitas graças. Muchas gracias, maestro de Almeida. En realidad, muchas gracias a usted por compartirnos esta valiosa información. Nos ha dado un gran preámbulo sobre este tema, que tristemente, por lo menos en El Salvador, no es muy conocido ni muy hablado, pero sería interesante plantearlo y poder trabajar de la misma manera que usted ha trabajado con esas diferentes comunidades. Actualmente, ahorita se hicieron varias preguntas de parte del público. Hemos conectado alrededor de 50 personas. Tenemos gente desde México, desde Nueva York. Saludos a todos desde diferentes partes del país de El Salvador. Igual saludos a todos. Ahorita vamos a proceder a que se hagan las preguntas. Mi compañero Rafael Salazar le brindará las preguntas a usted y esperamos que las pueda contestar de la mejor manera, maestro. Buenos días. Hubieron diferentes preguntas para el maestro de Almeida. La primera de ellas es de Paula Arellana desde México y pregunta, ¿cuál sería para usted la diferencia esencial entre las estrategias de conservación basadas en comunidades, como las áreas destinadas a conservación voluntaria, y las áreas naturales protegidas, las ANPs? Ok. Yo dejé muy, muy bien diferenciado que la conservación biológica basada en la comunidad nace del seno de las comunidades, nace de la propia relación de este individuo o de este grupo comunitario con su entorno natural. Pero
Pero claro, essas manifestações podem desenvolver em la criação de uma área protegida, claro, pero não é, a diferença está exatamente enmarcada de que las áreas silvestres protegidas vêm de conceitos governamentais e de trabalhos em conjunto com organizações não governamentais que criam um determinado parque natural, um parque nacional ou uma reserva forestal. Pero isto em toda a América Latina, em todas as minhas andanças, eu venho observando os conflitos, verdade? Aqui mesmo em Costa Rica, na zona que trabalho, temos a criação do Parque Nacional de Corcovado, a criação da Reserva Florestal Golfo Dulce, pero onde está a opinião da comunidade que está aí há anos, não muito antes da criação das áreas silvestres protegidas? Então, por isso o modelo é tão importante neste momento de valorar o conhecimento local. Não? Bem, se vamos criar uma área protegida, buscamos a gente que vive aí localmente, que vive aí há, quizás, siglos. Não? Pero não traemos este modelo de áreas protegidas de afuera sem ter a participação local. É muito perigoso e se presta a muitos conflitos, observado, claro, em México, seguramente, em todos os países que caminhamos. Gracias. A seguinte pergunta, sempre de Paula Arellano, é que se, em sua opinião e em sua experiência, estas estratégias têm uma verdadeira ventaja para as populações locais, porque ella ha escuchado de que muitos investigadores difieren em que poderia ser tão ventajoso para as populações locais. E queria saber sua opinião aí. É como digo, quando a iniciativa de conservar e de proteger nasce da própria comunidade, da própria seno da comunidade, todos os processos se facilitam, não? Todos os processos. Não temos que chegar a dar charlas de educação ambiental, nem talheres de como trabalhar. A própria comunidade já tem isto historicamente, não? As comunidades sabem que para tomar esta água limpa em minha casa, eu tenho que conservar arriba a minha montanha, não? Então, se para atender os ovos de tortugas todos os anos, que é uma base da dieta de algumas comunidades, eu tenho que conservar a tortuga marina. Não? Então, se esta é a grande ventaja, não, de ter as comunidades fazendo sua própria gestão natural. Não? Então, se, eu creio muito. Então, se, este modelo vem a analisar e fortalecer algo que já está dentro das comunidades, principalmente nas comunidades autóctonas, não, as indígenas. Não precisamos falar nada aos indígenas, não? Vamos allá na Amazônia, eles estão allá há 10 mil anos, comendo no tapir há 10 mil anos, não? E o tapir aí está todavia, não? Estão comendo tortugas há tantos mil, e aí está a tortuga. Então, se são modelos que sim, que aí não necessitamos escrever artigos nem livros científicos para provar que isto é lógico e é aplicável, não? Podemos sacar essas experiências e transferir para outras comunidades que não têm esta capacidade todavia de interpretar seu entorno. Muito obrigado, maestro. Luego pregunta Néstor Mario Herrera, ¿por qué es tan poco conocido este enfoque? Y que si este es un vacío en elementos en la formación, o si es por la cosmovisión, entre comillas, blanca. Okay. Esa es una excelente pregunta, ¿no? Ya que está, ya expliqué la lógica, es lógico que este modelo es factible, ¿no? Ahí están los ejemplos milenares, ¿no? La gente consumindo fauna e vivendo com a biodiversidade sem uma intervenção tão drástica. Não? Então, se por que este modelo não está sendo
aplicado, não? É uma pergunta que me hago também. Eu me hago sempre que visito os governos e sento com governantes. E digo, é fácil, aqui está. Observe as comunidades que estão aí conservando há tantos anos e já. Não? Simplesmente fortaleçam a eles, simplesmente melhore a qualidade de vida que eles fazem toda a gestão ambiental solitos. Não? Então, não necessitamos tanta plata para conservar. Não? É um paradoxo, não? Esta pergunta para mim também, não? Porque o modelo não é aplicado, porque esse modelo não é observado com tanta veemência pelos governos, pelas agências de conservação. Essa é uma pergunta que vou deixar a todos vocês. Bueno, la siguiente pregunta es del maestro Alberto González, que pregunta si es posible aplicar las ESAR en cualquier zona o si es necesario adaptarlas según el sitio que se va a evaluar. No, la ESAR es una metodología aplicada en cualquier sitio, ¿no? Yo hablé que el maestro Alberto llega a una determinada comunidad de pescadores y él solo va a hacer la ESAR investigativa. Pero luego que entiende toda la movida comunitaria, hace la ESAR junto con las comunidades, haciendo la ESAR participativa y luego integra sus observaciones de investigador con la participación comunitaria. La ESAR es una metodología que está asociada a la metodología de CBBC, aplicada en cualquier parte de este planeta, cualquiera, ¿no? Cualquiera. Luego pregunta Robinson Urrea si se tienen interacciones o cotejos entre las comunidades para evaluar los alcances de la CBBC. Ah, perfecto, perfecto. Esta es la, esto que está pasando ahora, ¿no? De la comunidad colombiana de allá de la cordillera, pasar la experiencia para la comunidad de la península de Osa, que a comunidade da Península de Osa, no sul de Costa Rica, passe à comunidade do Parque Ferro Verde, em El Salvador. Esta integração é importantíssima, não? Vai mais allá da divulgação e da devolução às comunidades. É o intercâmbio de comunidades, não? Esse intercâmbio de conhecimentos entre comunidades é um passo que el modelo CBBC viene aplicando, ¿no? Viene intentando aplicar, porque no es fácil traer a representantes y hacer este intercambio, pero es importantísimo, ¿no? Esta integración de conocimientos comunitarios, porque esto fortalece, ¿no? O que está haciendo, esto valora lo que está haciendo los muchachos allá en Cerro Verde y El Salvador, com a comunidade de las veredas de la cordilheira colombiana ou de aí da Caatinga de Pernambuco, do Bosque Seco de Brasil. Então, esta integração é importantíssima. Muitas graças por esta pergunta, porque sim, é um desafio que o modelo CBBC tem que visualizar com mais veemência, não? Com mais força e buscar os meios, os recursos para este intercâmbio de conhecimento comunitário. Muitas graças. Não, graças a você, maestro, por responder a pergunta. Agora, a pergunta de Natalia Castillo. Desde sua perspectiva, qual é o papel das comunidades urbanas em este modelo? Que, de alguma maneira, são as que pressionam as comunidades por a pressão de demanda de recursos? E como se pode incluir a estas comunidades urbanas em a conservação? Gracias, Natalia. Un saludo grande. Sí, en estos últimos años yo tengo observado y tengo desviado la atención del modelo CBBC a los espacios urbanos. Yo tenía observado siempre los espacios naturales, las comunidades rurales, las comunidades autóctonas, indígenas, pero tenía olvidado esta comunidade urbana, não?
que é muito importante, porque dentro do espaço metrópole, dentro do espaço urbano, existem estas relações. Da mesma maneira, Yaya diz os espaços de paisagem natural dentro das cidades, dentro do espaço urbano, existem pessoas, existem agrupações, assim no CBBC, assim no conservação biológica própria. Não? Então, sim, eu tenho volvido a minha atenção e observado situações muito recentemente em minha própria cidade, que está na costa de Brasília, Recife, e meu próprio bairro, que tem um pequeno espaço de bosque atlântico. A comunidade se moveu para conservar uma espécie de primate, de mono, que vive aí. Então, assim, uau, aqui está o exemplo de comunidades urbanas sendo conservação biológica. Isto eu tenho ampliado e observado em todos os espaços urbanos, em todos. Não? Então, sim, eu tenho agora dado um pouco mais atenção a esta situação urbana e a conservação que existe dentro dos espaços urbanos. Muchas gracias. Luego la siguiente pregunta de Miguel Benigno. ¿Cómo se trabaja con este enfoque en comunidades que llevan poco tiempo en un área o no son originarias de la región? Como con las personas que llegan a convertir la selva amazónica en tierras ganaderas y para la soya. Ok. Uy, esta es otra importante interrogativa, ¿no? Interrogación. Porque sí, estamos hablando de comunidades autóctonas, comunidades que estão, têm uma tradição em esta zona, mas também podemos encontrar assentamentos que foram criados em este momento, não? Em este espaço de tempo imediato. Não? Então, se, aí vem a importância de modelos, não? De outras comunidades, este intercâmbio, não? De outras comunidades, mostrar, não? Situações não intervenir, para mostrar situações de outras comunidades que estão fazendo conservação a essas comunidades recém-estabelecidas. Mas também eu tenho observado também situações como esta, onde assentamentos em Brasil do Movimento de Los Sem Terra, que é MST, são campesinos que são desprovidos de terra e se localizam em uma determinada propriedade. E, claro, esta comunidade é nova, está lidando com um entorno espacial novo. Não? Que relação tem esta comunidade? Então, eu tenho observado que se cria, não? A própria natureza que eu falei no início da terra, o próprio instinto humano cria este valor natural, não? Comunidades recém-criadas, impeçam a observar seu espaço e ver que há necessidade de conservar a água, há necessidade de ampliar a zona florestal, quer dizer, há um interesse intrínseco desses assentamentos recém-criados, mas sim, este intercâmbio, de intercâmbio de experiência de outras comunidades muito anuente em este momento. Não? A experiência em Colômbia são os assentamentos de los ex-combatentes, quer dizer, são os ex-guerrilheiros. Não? Então, sim, esses assentamentos estão aí criados ao entorno muito diferente do que viviam antes, mas eu observei que há um interesse de, uau, vamos sembrar, não? Em um assentamento no departamento aí em Remédios, em Colômbia, eu encontrei esta iniciativa com os ex-combatentes, dos ex-guerrilheiros. Eles criaram todo um programa de sembrar árvores e associar cada árvore com os ex-companheiros que padeceram em combate guerrilheiro. E me pareceu uma iniciativa própria de conservação biológica que nasceu em um assentamento novo, uma experiência observada muito recentemente em Colômbia.
Muchas gracias, maestro. También solo tenemos una última pregunta de Rocío Juárez. ¿Cómo ve el papel de los medios de comunicación en relación con cómo se presenta este modelo y cómo incide estos medios de comunicación en las políticas públicas? Excelente. Hoy en día tenemos que estar lidiando con los medios de comunicación, sean ellos de diferentes modalidades, ¿no? Los medios de comunicación prestan tanto para el lado bueno como para el lado negativo de la divulgación de un evento, esto es, observado en cualquier situación no social. Y en la parte ambiental, tenemos que también tener este cuidado, ¿no? Este cuidado. Entonces, yo siempre estoy aliado a los medios de comunicación como una tarea a más de divulgar el modelo, ¿no? Tenemos que estar al lado de ellos explicando y tener bien claro, ¿no? A estos medios de comunicación que tienen un fuerte papel en la incidencia de las políticas públicas, ¿no? Entonces, tengo que conocer la política pública de cada lugar que visito, ¿no? Y tengo que saber cómo este modelo interfere, integra a esta política pública ambiental y muchas veces social, ¿no? Yo también trabajo con la parte de las políticas públicas de personas con discapacidad. Yo soy una persona con discapacidad visual, ¿no? Entonces, yo entro en esas políticas públicas y intento observar esas políticas, intento integrar este proceso de CBBC y busco el apoyo de los medios de comunicación, ¿no? Idóneos para que me ayuden a integrar este proceso, este modelo, ao que já está escrito, ¿no? En papel, ¿no? Las políticas de cada país, ¿no? Entonces, no sé si por ahí vamos con la participación de los medios de comunicación. Gracias, maestro, también. Perdón, pero hay una pregunta más de Robinson Urrea, que pregunta si se tienen interacciones o cotejos entre comunidades para evaluar el alcance de la CBBC. No sé si es la misma pregunta que había hecho antes. Sí. Ah, bueno. No, esto que estábamos hablando. Gracias, Robin. Uh-huh. Esta es la idea, ¿no, Robin? De hacer este convivio de experiencia, ¿no? Lo que tenemos hecho son pequeños intercambios de conocimiento y de personal también, ¿no? Personas de un sitio a otro, como usted, ¿no? De San Rafael, ahí en Colombia, estuvieron acá en Costa Rica hace como 2 años atrás, ¿no? Una experiencia de intercambio. Esto es importante, ¿no? Este intercambio de observar lo que está haciendo la comunidad en diferentes situaciones, en diferentes contextos históricos, sociales, culturales, ambientales. Entonces, yo creo que eso es importantísimo, ¿no? Y creo que esto sirvió mucho de base para tu organización ahí en San Rafael, Robin, ¿no? Y sí, como digo, CBBC necesita esta línea, ¿no? De crecimiento que es el intercambio de conocimiento entre comunidades. Porque ya tenemos la base, ¿no? Ya tenemos los fundamentos que sí, es un modelo que sí, que la gente está haciendo, ¿no? Y yo como investigador estoy observando, estoy relatando, estoy escribiendo, pero necesitamos integrar un conocimiento con otro, ¿no? Y mostrar a Latinoamérica y el Caribe que es un modelo factible y de pocos recursos, porque la propia comunidad está haciendo conservación. También hay una última pregunta sobre su opinión acerca de la gestión de Bolsonaro en contra de la conservación y por qué no se tomaron las medidas adecuadas para contrarrestar los incendios del Amazonas. La medida adecuada es sacar a este hombre del poder. No hay otra medida, ¿no? No sé, no estoy allá, no soy un movimiento revolucionario para sacar este desgobernante, porque no es un gobernante, es un hombre
que a gente não vê esse poder estratégico, não? Tem um poder estratégico muito forte, que é criar o caos, não? Criar o caos em meu país, está criando o caos, não? E no momento de termos uma população em caos, qualquer alternativa é bem-vinda. E a alternativa que ele está proponendo e que está muito visível para todos é o militarismo, é regressar ao poder militar. Não sou contra os militares, meu papá foi militar, meus irmãos são militares, pero as experiências da América Latina com o militarismo não são buenas. Não são buenas. Não temos exemplos buenos. Então, por que volver a algo que não saiu bem? Bolsonaro tem uma filosofia de caos, e o caos inicia com a destruição da natureza, com a destruição dos pueblos autóctonos. Não? É uma situação caótica que meu país vive, não triste, não? Que me dá muita tristeza. E só espero que meu povo, porque o mundo já sabe, todo mundo lá fora, não? Todo mundo sabe o que está passando, todo mundo sabe que ele é um mal governante. Mas meu próprio país, meu próprio povo tem que tomar a iniciativa e dizer não mais, não mais. Não? Isso que está passando é caótico. Não? Não podemos destruir milhões de hectares de bosque amazônico com fogo. Não podemos substituir o bosque amazônico por plantações de soja, de granos, de ganado. Não? Não podemos pelear com os povos indígenas que estão allá, não? Por toda a vida. Toda a vida. Não? Então, se bem, essa é a revolução que a conservação biológica tem que tomar as rédeas. Não? Gracias. Muchas gracias, maestro. Esas serían todas las preguntas. Le agradecemos a usted por el tiempo y por haber respondido todo y por su participación y por brindarnos estos conocimientos muy importantes. Muchas gracias a todos por la participación. Muchas gracias a las organizaciones, a usted de la Asociación de Estudiantes, a la Sociedad Mesoamericana de Biología y Conservación, a la propia Universidad de El Salvador y a todos. Muchas gracias. Gracias. También los invitamos a la siguiente ponencia, a la siguiente conferencia, que será el día de mañana. Esta actividad de hoy ha resultado ser un éxito. Hemos tenido presencia de muchos países. Ha sido realmente una gran convocatoria y apreciamos mucho la presencia y la participación que han tenido todos. Así que, sin más, los invitamos a la siguiente conferencia, que va a ser Microplásticos en Cuerpos Acuáticos de El Salvador, a cargo del doctor Enrique Barraza. Sin más, nos despedimos y muchas gracias por su participación.